estão aí firmes, né, apesar de todas as dificuldades, né, que a gente conhece, apesar do trabalho, mas é uma felicidade, é uma alegria para nós que vocês todos e todas estejam continuando, né, esse diálogo com a gente, que também nos faz crescer muito, né? Eu queria agradecer o apoio aí dos monitores, o apoio da Daniele, que eu ontem escrevi para ela às 10 da noite, desesperada: Dani, você vai estar me ajudando? E ela, como sempre, né, muito disposta. Então, eu queria agradecer ao Wilson, né, por, no meio de tanta turbulência e tantas tarefas também, né, a generosidade dele, a disponibilidade, né, de participar com a gente aqui. O Wilson, quem já conhece, ele é professor da UFG, né, mas estudou longe, um pouquinho longe daqui, estudou na UFRJ, né, onde ele fez o doutorado em teoria literária. Ele também é mestre pela Universidade de São Paulo, a USP, né, e também se formou na graduação lá na USP, né, trabalha com literatura brasileira, né, contemporânea, modernismo, e não só isso, né, trabalha de forma geral com a literatura e faz parte do nosso da nossa pós-graduação, né, pós-lite aqui na UNB, e também edita a revista Cerrados, também aqui da UNB, né, e está com a gente aqui há um tempão, né? Eu cheguei a conhecer ele já em plena atividade, né, mas então, Wilson, muito obrigada. O tema de hoje, né, vocês leram os contos, leram o material, Literatura, Escravidão e Nação, com a pergunta, a questão, né, colocada, o que nos diz o caráter contraditório da literatura brasileira frente à escravidão? É um tema que é fundante, né, para a gente, que pretende ter uma visão crítica, né, do brasileiro, do ser humano, do país, né, com a nossa trágica condição, né, de país escravagista, né, colonial, enfim, e racista, né, e racista, infelizmente. Mas vamos à fala do Wilson. Wilson, obrigada e esteja à vontade, né? E a gente segue o mesmo esquema de sempre, né? Ao final, a gente faz o debate. Olá, gente, boa tarde. Na verdade, eu que tenho que agradecer, né? Agradecer a Deane, agradecer a Daniela, agradecer a Ana Laura, agradecer a Ana Cotrim, todos os amigos da UNB pela oportunidade de compartilhar essa tarde aqui com vocês, né? E agradecer, claro, a presença de vocês, que sem a qual não, a gente não, não, isso todo o que a gente vai discutir hoje não faria o menor sentido. Eu dividi a aula hoje, como a gente tem um tempo enxuto, e Pai contra Mãe, como eu estava conversando com a Deane, é um conto que a gente poderia ficar tranquilamente umas 4 horas conversando e faltaria tempo. Para poder organizar a aula, eu dividi a aula em dois momentos. O primeiro momento, eu vou falar muito rapidamente do texto do Antônio Cândido, tentando destacar os elementos que me parecem fundamentais para os objetivos desta aula. Tá? Então, assim, o Cândido discute muita coisa ali. Se a gente estivesse discutindo, por exemplo, a perspectiva dele a respeito da formação da literatura brasileira, a leitura daquele texto seria uma, mas não é assim que a gente está lendo ele para esta aula. Então, eu destaquei alguns elementos que me parecem fundamentais para essa aula. Eu vou passar muito rapidamente por isso, porque eu quero que a aula fique, que a ênfase recaia sobre a análise literária. Eu quero que a gente dedique o maior tempo possível para a análise estética do conto do Machado, que é, na minha opinião, um dos maiores contos da língua portuguesa,
Ao mesmo tempo que é um conto terrível, talvez seja o conto mais violento da literatura brasileira, justamente porque a violência nele está naturalizada, né? Assim, então, ela pode passar despercebida, quando, na verdade, ela é absolutamente terrível, absolutamente inaceitável. E pelo nível de elaboração estética desse conto. É um negócio absolutamente extraordinário quando a gente começa a ler, observar, perceber a maneira como ele vai sendo construído literariamente. Né? Um comentário breve antes de começar já começar direto, sem muita delonga, o texto do Cândido, é que, assim, como a Deiane comentou, a escravidão ela é o elemento estruturador e insuperado da formação brasileira. A gente não entende nada do que aconteceu, acontece e acontecerá se a gente não entender como é que a escravidão se estabeleceu aqui e como é que ela permanece como sendo um elemento insuperado da nossa realidade material e concreta. Eu vou dar um dado, assim, só para a gente começar a pensar, mas isso é algo historicamente comprovado, são dados que a gente pode encontrar em diferentes lugares, mas não sei se vocês sabem disso, mas 50% de todas as pessoas que foram sequestradas da África e escravizadas durante o período em que a Europa mobilizou o tráfico negreiro, vieram para o Brasil, 50%. Então, metade delas vieram para o Brasil, as outras metades foram para o resto do mundo, a outra metade foi para o resto do mundo. Se a gente quiser comparar com um país que também é muito grande, que também teve escravidão, por exemplo, os Estados Unidos, que teve até uma guerra civil por causa da escravidão, a diferença entre o número de escravizados no Brasil para o número de escravizados nos Estados Unidos é de 1 para 10. Ou seja, os Estados Unidos tiveram 10% do número de escravizados que o Brasil. Nós tivemos 10 vezes mais escravizados no Brasil do que os Estados Unidos. A gente está falando, portanto, de um tipo de situação absolutamente sem paralelo na história do mundo. E isso é uma coisa que os livros de história parecem que gostam de, como o narrador do conto, a gente vai ver, gostam de fingir que aconteceu, assim, digamos, há muito tempo atrás, talvez no Jurássico. Né? O narrador dá essa impressão, parece que faz tempo, parece que é uma coisa que passou, né? Mas, enfim, a gente vai falar disso ao longo da aula. Eu vou começar, então, com o Cândido. Vou, na verdade, como meu objetivo é pegar o conto e a canção do Chico, eu vou passar um pouco rápido pelo Cândido. Se por acaso vocês quiserem, vocês fiquem à vontade, por favor, para fazer perguntas pelo chat ou para fazerem perguntas pelo microfone, tá? Não tem problema nenhum, me interrompam e façam a pergunta que vocês quiserem, tá? Se vocês não perguntarem, eu vou só destacar alguns pontos principais e vou direto para os textos, para o texto do Machado. Então, vamos lá. Começando com começando com o texto do Antônio Cândido. Eu separei aqui algumas. Desculpem, gente, eu compartilhei. É engraçado, ele deveria ter compartilhado só a janela, mas ele me tirou de vocês. Só um segundinho que eu vou tentar resolver. Vamos lá, então. Eu separei algumas questões aqui. Não vou, eu vou deixar esse material disponível. Vou mandar para a Daniela. Ela coloca lá no Drive, tá? É uma síntese de algumas questões fundamentais. O Cândido menciona no início que ele vai, que o objetivo do texto dele é um objetivo, mais histórico, que ele pretende fazer uma discussão de caráter histórico. Mas ele faz algumas ressalvas que são sempre muito importantes, né?
que, mesmo quando o objetivo é histórico, e ele, no final, ele retoma essa ideia, e, inclusive, se desculpa pela impossibilidade de realizar o que seria exigido para completar a dimensão histórica da discussão, ele vai destacar que a criação literária traz sempre como condição necessária uma carga de liberdade que a torna independente, sob muitos aspectos, de tal maneira que a explicação dos seus produtos é encontrada, sobretudo, neles mesmos. Pessoal, isso é absolutamente fundamental, né? Isso aqui é algo que a gente não deve esquecer. A liberdade da arte é uma liberdade sempre relativa, assim como a da literatura. Se essa liberdade é relativa, é porque a literatura fala, e a arte, de um modo geral, fala, seja ela qual for, a música, a escultura, a pintura, enfim, podemos falar de qualquer uma delas, elas se referem a coisas que têm a ver com, evidentemente, com a experiência humana, né? Com a experiência social, com a experiência histórica, com a experiência subjetiva, e etc., etc., etc. Mas existe um engano muito grande e muito comum de, às vezes, pensar a obra de arte, sobretudo a literatura, como reflexo ou como retrato. Vocês certamente já ouviram e já leram coisas como do tipo Machado de Assis retrata a sociedade carioca do século XIX. Não, se ele retratasse, ele era um retratista, um fotógrafo, talvez. Ele não era nem uma coisa nem outra, ele era um escritor. Então, ele não retrata nem um pouco a sociedade do século XIX no Brasil. O que ele faz é outra coisa. Ele cria literatura, ele cria um tipo de arte. E essa arte, ela não está ali para mostrar como era o Brasil no século XIX ou como era o Rio de Janeiro no século XIX. Ela está ali, como diria o Lukács, para que a gente veja algo que a gente não veria de outro modo. A função principal da estética não é reproduzir o real. Se fosse reproduzir o real, a gente não precisaria da arte. A função principal do objeto estético, ou da experiência estética, melhor dizendo, é permitir que a gente observe o mundo de um outro jeito. Que a gente observe a realidade a partir de um ponto de vista que a gente não poder, não seria capaz de observar não fosse por aquela forma. Né? Então, toda a relação que se estabelece com a história, com a sociedade, com a biografia, ou com o que quer que seja, ela tem que ser absolutamente mediada. Tem que ser muito cuidadosamente reconhecida e mediada. Qualquer relação direta, mecânica, destrói o objeto. Né? Aí a gente não precisa de literatura. É melhor ir num acervo de jornais e ler as reportagens da época. Não precisa ler conto, não precisa ler romance. Né? Se é para ler conto e romance, é porque a gente está atrás de uma representação que está para além do meramente documental. Né? É o que a gente vai procurar discutir na análise propriamente dita. Em seguida, ele fala sobre algumas coisas que eu quero passar rapidinho com vocês. Ele fala do sentimento dos contrários, que o Roberto Schwartz, num texto importante, e o Paulo Arantes, em outro texto muito importante, aponta como essenciais no Cândido, né, que é uma espécie de método ou uma espécie de maneira como raciocínio, como conhecimento funciona na construção que o Cândido vai elaborando, que é ver em cada tendência a componente oposta, de modo a aprender a realidade da maneira mais dinâmica, que é sempre dialética, né? Então, é essa a ideia, né? Que assim, nunca tem uma questão só, nada é simplista, nada tem uma única face. As coisas têm duas faces, assim como a nossa literatura tem dois gumes. Não tem um gume só, tem dois. E a gente precisa olhar para os dois. E esses dois gumes são contraditórios, mas eles são contraditórios em termos dialéticos, ou seja, eles não se excluem, eles se combinam, formando, ora, algo mais consequente, ora, menos consequente, ora algo mais elaborado, ora, algo menos elaborado. Mas a ideia basicamente é essa, né? O primeiro gume da literatura brasileira, segundo o Antônio Cândido, tem a ver com o fato de que o Brasil,
como vai dizer o Celso Furtado no início de formação econômica do Brasil, o Brasil é produto da expansão comercial europeia. Logo, a gente não tem na experiência brasileira algo que não seja, as culturas nativas não foram efetivamente, e ele discute isso no texto, as culturas nativas não foram efetivamente, incorporadas no processo de formação do país. Portanto, a gente tende a ser uma espécie de extensão do colonizador. Nesse sentido, é inevitável que a nossa literatura tenha servido, como vai dizer ele, como uma forma de domínio, servindo, inclusive, às vezes, violentamente, para impor os valores do colonizador, né, contra a solicitação, a princípio, poderosa das culturas primitivas que cercavam os colonizadores de todos os lados. Então, neste primeiro gume, a nossa literatura é, desde o início, uma peça eficiente do processo colonizador. Bom, mas se ela fosse só isso, a gente não precisava perder muito tempo com ela. A gente, na verdade, deveria, provavelmente, negá-la. Só que ela não é só isso. Ela tem um segundo gume. Só que a gente tem que reconhecer o primeiro gume, para que a gente não mistifique o segundo. Assim como a gente tem que conhecer o segundo, para que a gente não a desvalorize, acreditando que ela foi só um instrumento de colonização. O segundo gume qual é? O segundo gume é justamente o fato de que a nossa literatura foi o meio privilegiado do país pensar sobre si mesmo. Se a gente pensar, por exemplo, que diferentemente da América Espanhola, quando, que, na verdade, a Espanha fundou, nos países da América Espanhola, universidades ainda no século XVI. A universidade no Brasil é um projeto muito recente, terrivelmente recente, inacreditavelmente recente. A gente tinha aqui, durante a maior parte do tempo, até o século XIX, a gente tinha uma elite que basicamente se instruía na Europa, Portugal, geralmente, como é o caso de Gonçalves Dias, com o seu sentimento de exílio, conhecido por todos, mas também um pouco na França, um pouco em outros lugares, tal, tal, tal. Não havia, por parte da elite local, um grande interesse em formar universidades e centros produtores de conhecimento por aqui. A gente tinha uma faculdade de Direito em São Paulo, uma faculdade de Medicina no Recife, mais uma ou duas até o início do século XX, quando finalmente surge a primeira universidade, digamos assim, no modelo mais próximo daquilo que é a universidade moderna, que foi financiada basicamente pela expansão do café e por uma certa ideia de modernização da elite paulista, que é a USP, né? Quer dizer, a USP foi a primeira universidade que, na verdade, é criada com esse objetivo. É a primeira vez que uma certa elite brasileira se reúne para fazer isso. Depois a gente foi conseguindo muita coisa. Depois muita coisa foi sendo feita. Mas tudo isso não tem 100 anos. E a maior parte das federais brasileiras não completaram meio século de vida. Então, assim, isso é para ver como a gente está o tempo inteiro. Como o Lévi-Strauss diz em Tristes Trópicos, quando ele está em São Paulo, ele visita a Praça da Sé, e ele tem a impressão que a Praça da Sé é, ao mesmo tempo, um canteiro de obras e uma ruína, né? O Caetano, lendo isso, vai escrever um verso que está na primeira estrofe de Fora da Ordem, em que ele diz: aqui tudo parece que ainda construção e já é ruína. Quer dizer, essa mistura entre algo que não termina nunca de ser construído, porque o tempo inteiro ele está sobre a ameaça de ser arruinado, de ser destruído, a gente está vivendo isso de uma maneira que não precisa nem explicar, né? Quer dizer, a gente sabe muito bem do que se trata, qualquer professor sabe muito bem do que se trata. A gente discute desde o século XVIII a educação como modo de transformar a realidade social do Brasil. Érica, não está em modo de apresentação o slide? Pelo menos para mim, não.
Não, poxa vida, então tá, peraí. Às vezes você coloca e às vezes não, professor. Ah, entendi. Eu fiquei sem querer lhe interromper. Não, imagina, de jeito nenhum, pode interromper. Voltou ou não voltou? Ele está em modo de apresentação agora? Agora não. Não, Para ele mim está ainda não. muito. Os caracteres estão muito pequenos. Que curioso, e eu usei uma letra grande para ele, viu? Mas, se não der, Wilson, acho que não tem problema, porque é o texto do Cândido, né? É o texto do Cândido, é. Todos têm essa bibliografia. Isso, perfeito. Melhorou? Com Agora certeza. está em modo de apresentação. Ótimo, maravilha. Bom, então o que eu vinha dizendo era isso. A literatura acaba por ocupar um espaço fundamental, que é o espaço de pensar o país. Então, ela começa a se afastar lentamente desse papel de instrumento colonizador e passa a ocupar justamente esse vácuo da ausência de universidades. E da ausência de uma reflexão sistematizada sobre o país, o que dá a ela aquilo que o Antônio Cândido chama de um caráter empenhado, né? Que não é o nosso assunto hoje, mas que vocês já devem ter tido oportunidade de discutir em outras circunstâncias, né? Se não tiverem, a gente pode voltar em algum outro momento, né? Eu vou parar aqui, né, nessa síntese que o Cândido propõe, e vou deixar a tendência genealógica para vocês lerem depois, porque eu quero ir para o conto do Machado. Ele sintetiza mais ou menos assim, então, essas duas ideias. Essa ideia que mistura, de um lado, uma literatura que tem um gume, que é instrumento de colonização, e, de outro lado, uma literatura que tem um gume, que é descobrir o país, que é ajudar a pensar sobre as suas possibilidades, seus limites e como entender suas contradições. Diz o Antônio Cândido na página 177: na sociedade duramente estratificada que é a brasileira, submetida à brutalidade de uma dominação baseada na escravidão, se de um lado os escritores intelectuais reforçaram os valores impostos, puderam muitas vezes de outro usar a ambiguidade do seu instrumento, da sua posição, para fazer o que é possível nesses casos: dar a voz aos que não poderiam nem saberiam falar em tais níveis de expressão. Esse ponto é absolutamente fundamental para a discussão do que vem agora. Isso está em modo de apresentação? Vocês estão vendo? Sim. Então, ótimo. Bom, vamos lá. Antes de qualquer comentário prévio, eu quero anunciar para vocês algumas coisas. O que está em vermelho são comentários meus. Então, são coisas que eu vou dizer. O que está destacado em amarelo são coisas que eu quero destacar. Nem tudo, assim, são coisas que eu vou parar para discutir. Nem tudo que está destacado em amarelo eu terei tempo para discutir agora, hoje. Mas vocês vão ficar com esse arquivo. Eu separei, eu vou discutir uma parte dele, porque a gente não tem como ler esse conto se a gente não ler os primeiros 3 ou 4 parágrafos dele, como se a gente estivesse lendo com o mesmo rigor que a gente leria um poema. É preciso observar cada palavra que está aqui e da maneira como ela está aqui, senão, desde o começo, o narrador nos embola. E a gente perde o que está em jogo no conto. A primeira coisa que já começa é o seguinte: o conto chama Pai contra Mãe. Aí veja só. O conto já começa, digamos assim, com um título que é ao mesmo tempo genial e ao mesmo tempo enganoso. Quando eu digo Pai contra Will, Mãe. desculpa te interromper, mas você está transmitindo ainda os trechos do Cândido, não está aparecendo o conto. Muito bem, eu estou aqui realmente. Obrigado por me interromper, não desculpe por me interromper. Foi a Dani, não foi? Foi.
Agora eu estou transmitindo o pai contra a mãe? Vamos ver. Sim, agora sim. Então, ótimo. É, o conto, o título já traz um problema. Se eu digo assim, por exemplo, Inglaterra contra a França, sugere uma equivalência. Né? Então, o título sugere que existe uma equivalência. Existe um pai e existe uma mãe. E existe um conflito entre eles. O problema é que eu já posso adiantar uma coisa, porque vocês já leram o conto. E que aí a gente vai procurar mostrar, na análise do conto, como é que isso acontece. Quando a gente lê o conto, a gente descobre que não há equivalência nenhuma. E que, na verdade, o conto está nos jogando, ou tentando nos jogar, numa espécie de, digamos... falso dilema moral. É como se ele estivesse sugerindo que existe uma... ele joga um pouco com um conjunto geral de preconceitos e valores naturalizados e, portanto, compartilhados pelo leitor, mesmo que o leitor não queira, mas que, infelizmente, está na nossa socialização. E aí ele propõe um dilema moral bastante arguto, porque para poder desmontar esse falso dilema moral, a gente tem que desmontar os valores que o sustentam. Então, a primeira coisa a fazer é o seguinte, a proposta de leitura que eu tenho para vocês hoje é a seguinte, a gente lerá esse conto contra o narrador e contra o protagonista, que é o Candinho. A gente vai fazer um esforço de ler esse conto pela perspectiva da Arminda. A gente vai fazer um esforço de ler esse conto pela perspectiva da escrava, que além de ser escrava, era mulher, negra e estava grávida. Quando a gente lê o conto pela perspectiva dela, vamos ver o que acontece com o que o narrador e o Candinho fazem. Vamos lá, eu vou começar a fazer a análise. E vocês, por favor, fiquem à vontade para me interromper quando quiserem. O vermelho está aí para chamar a atenção, mas eu primeiro vou ler, não tem jeito. Aqui tem que ler. Os primeiros parágrafos tem que ler, porque é um negócio, é obra de gênio isso aqui. Vejam como é que o conto começa. A escravidão levou consigo ofícios e aparelhos, como terá sucedido a outras instituições sociais. Não cito alguns aparelhos, senão por se ligarem a certo ofício. Um deles era o ferro ao pescoço, outro, o ferro ao pé. Havia também a máscara de folha de Flandres. A máscara fazia perder o vício da embriaguez aos escravos, por lhes tapar a boca. Tinha só três buracos, dois para ver, um para respirar, e era fechar atrás da cabeça por um cadeado. Com o vício de beber, perdiam a tentação de furtar, porque geralmente era dos vinténs do Senhor que eles tiravam com que matar a sede. E aí ficavam dois pecados extintos e a sobriedade e a honestidade certas. Era grotesca tal máscara. Mas a ordem social e humana nem sempre se alcança sem o grotesco e alguma vez o cruel. Os funileiros as tinham penduradas à venda na porta das lojas. Mas não cuidemos de máscara. Gente, permitam-me expressar, isso aqui é um diamante. É terrível, mas é literariamente perfeito. Vejam só, esse narrador, ele se coloca diante da gente de uma maneira pretensamente objetiva. Ele se coloca diante da gente usando um linguajar, usando termos, usando uma construção que seria própria das ciências da natureza, que, na verdade, era o padrão científico de fins do 19 e começo do 20. Então, ele vai, na verdade, falar de instrumentos de tortura como se ele estivesse, por exemplo, descrevendo a diferença entre, répteis e crustáceos,
A diferença é que se eu sou um biólogo e eu vou explicar como que as gimnospermas se reproduzem, eu estou falando de um objeto que é completamente diferente de mim. Por isso, eu posso falar dele com uma objetividade que cabe nessa linguagem. Esse narrador usa a linguagem científica pretensamente objetiva, mas para falar de algo que é da ordem da barbárie pura e simples, que é da ordem da tortura, que é da ordem do assinte, do inaceitável, do ofensivo, do desumano. Só que ao fazer isso, ele consegue uma coisa sensacional, entre aspas. Ele naturaliza a barbárie. Ele naturaliza a tortura. Quando ele diz: a escravidão levou consigo ofícios e aparelhos, como terá sucedido a outras instituições sociais? Quando ele compara a escravidão com outras instituições sociais, ele já comete uma primeira pancada na primeira frase. A escravidão não é qualquer instituição social. A escravidão é uma instituição social muito específica, que durou quase 400 anos e que ainda não deixou de marcar o país que nós somos. Outra coisa, ele fala dela como se ela tivesse acontecido há muito tempo, como eu brinquei com vocês, como se ela tivesse acontecido no Jurássico, como se ela fosse assim. Os escravos viveram e foram extintos com os dinossauros. Só que o problema é que a abolição aconteceu em 13 de maio de 88. E o conto é de 1906. Isso quer dizer que a abolição tinha acontecido há apenas 18 anos. E todo o processo de apagamento e naturalização está na primeira frase. Processo de apagamento e naturalização que só vai ganhar corpo daí em diante, ele não volta atrás. A gente está tentando agora fazer voltar atrás, a gente está tentando agora fazer, quem sabe, colocar a escravidão em pauta, mas é difícil demais, é difícil demais. A gente vê como é difícil. Aí ele diz: não cito alguns aparelhos senão por se ligarem a certo ofício. Aí parece, de novo, mesma estratégia narrativa. Ele está descrevendo como se fosse algo neutro, algo normal, algo objetivo. Só que o que ele começa a descrever na sequência é algo absolutamente horrendo. Até que chega ao ponto em que ele vai reconhecer, porque afinal de contas ele é uma pessoa que se apresenta como alguém instruída, como alguém ilustrada. Ele reconhece. Era grotesca tal máscara. E aí ele usa um recurso muito usado, que é a adversativa. Sempre que a adversativa vem depois de uma afirmação, o peso se desloca para a oração seguinte. Se eu reconheço, se eu digo, a ordem social e humana nem sempre se alcança sem o grotesco, mas era grotesca tal máscara, eu estou enfatizando que a máscara era grotesca. Se eu digo era grotesca, mas a ordem social e humana nem sempre se alcança, eu esqueci que o que eu disse que era grotesca. Eu estou afirmando que ela é justificável. E aí depois ele faz outra coisa. Ele fala que os funileiros tinham essas máscaras penduradas à venda na porta das lojas. Ou seja, era uma coisa comum, banal, cotidiana, como se fosse tipo sapato na frente da sapataria. E depois de dizer tudo isso, ele usa um outro mais e diz: mas não cuidemos de máscara. Como não, amigo? Você acabou de dizer esse monte de barbaridade? Vejam o que é uma máscara de folha de Flandres. Como não cuidemos de máscara? Olha aqui uma gravura do Debré, de rosto inteiro. Feita em 1835. Como não cuidar disso? A ordem social e humana precisa disso? Que ordem é essa?
Aí ele começa a descrever com uma minúcia que a gente vai encontrar em outros contos do Machado. Uma minúcia que, assim, que, sendo pretensamente objetiva, é profundamente sádica. O ferro ao pescoço era aplicado aos escravos fujões. Imaginai uma coleira grossa, com a haste grossa, também à direita ou à esquerda, até o alto da cabeça e fechado atrás com chave. Pesava, naturalmente, mas era menos castigo que sinal. Escravo que fugia assim, onde quer que andasse, mostrava um reincidente com pouco era pegado. Olha aí. Instrumentos de tortura sobre instrumentos de tortura, horror sobre horror, sendo dito com a maior naturalidade do mundo. Aí ele usa uma frase que é para deixar a gente assim, que é para a gente saltar da cadeira quando a gente lê. Há meio século, os escravos fugiam com frequência. Vejam a construção, uma construção aparentemente factual. Há meio século, os escravos fugiam com frequência. Ele está apenas, digamos assim, anunciando um fato. Eram muitos, e nem todos gostavam da escravidão. Sucedia ocasionalmente apanharem pancada, e nem todos gostavam de apanhar pancada. Que coisa, né? Você vê o problema? O problema é que nem todos gostavam da escravidão. O problema não era a pancada, é que nem todos gostavam de apanhar. Tem gente que não gosta de apanhar, não entendo muito bem. Mas grande parte era apenas repreendida. Havia alguém de casa que servia de padrinho. E o mesmo dono não era mau. Mal. Mal é um valor moral. Aqui ele sai do seu pretenso objetivismo cientificista para começar a defender um ponto de vista moralista. Só que, na sequência, ele mostra que não tem nada a ver com bondade ou com maldade. Não era por bondade nem por maldade que o dono não matava o escravo. Era porque o sentimento da propriedade moderava a ação, já que dinheiro também dói. Se escravo é uma propriedade, não faz sentido matá-lo. Eu estaria queimando, eu estaria rasgando dinheiro. Então, não tem nada a ver com bondade e maldade. Tem a ver com grana, tem a ver com propriedade. Tem a ver com uma pessoa tornada mercadoria. Um ser humano rebaixado à condição de uma besta, de um animal de carga. A fuga repetia-se, entretanto, que ousados esses fujões. Casos houve, ainda que raros, em que o escravo de contrabando, apenas comprado no valongo, deitava a correr sem conhecer as ruas da cidade. Dos que seguiam para casa, não raro, apenas ladinos, pediam ao senhor que lhes marcasse aluguel e iam ganhar o fora quitandando. Gente, a gente deixa escapar isso aqui. O narrador deu uma dica preciosa. Vejam o que está destacado em verde, ou que cor que seja essa. Escravo de contrabando. Por que, que ele é de contrabando? Porque a lei Eusébio de Queiroz, que proibiu o tráfico de escravizados, foi promulgada por pressão da Inglaterra em 1850. Mas não impediu o contrabando. Nunca é demais lembrar que a abolição ocorreu apenas em 1888. 38 anos após a promulgação da lei Eusébio de Queiroz. Ou seja, o crime era o contrabando, não a fuga do escravo. O criminoso era o contrabandista. Mas a lei funciona de maneiras diferentes, a depender de quem a evoque. E aí diz o narrador: quem perdia um escravo por fuga dava algum dinheiro a quem lhe o levasse. Punha anúncio nas folhas públicas com os sinais do fugido, o nome, a roupa, o defeito físico, se o tinha, o bairro por onde andava e a quantia da gratificação.
Quando não vinha a quantia, vinha a promessa: gratificar-se-á generosamente, ou receberá uma boa gratificação. Muita vez, o anúncio trazia em cima ou ao lado uma vinheta, figura de preto, descalço. Descalço é fundamental. Um escravo não poderia andar calçado. Havia casos de escravos alforriados que eram presos pela polícia por estarem calçando sapatos. Isso está registrado nos anais da história brasileira. Correndo, vara ao ombro e na ponta uma trouxa. Agora, essa é a parte mais... Enfim, não sei o que dizer. Protestava-se com todo o rigor da lei contra quem o acoitasse. Quem protestava? O contrabandista. O contrabandista protestava com todo o rigor da lei contra quem desse alguma proteção para o escravo que fugiu por meio do contrabando, devido ao contrabando. Ou seja, estamos no campo da mais absoluta mixórdia moral. Se a gente não prestar atenção, a gente é enrolado com isso aqui, a gente já não sabe mais o que é certo, o que é errado, o que é bom, o que é mal e o que, que é o quê. Não é à toa que é nesse momento que ele introduz o protagonista. Estão criadas as condições para que a gente olhe o Candinho com a empatia que ele deseja que a gente olhe. Empatia que, de acordo com a análise que eu vou propor para vocês, Candinho não merece de jeito nenhum. Ora, pegar escravos fugidos era um ofício do tempo. O ora é ótimo, né, gente? Parece como quem diz assim: claro, se tinha escravo e se os escravos fugiam, evidentemente tinha alguém que vivia de capturar escravo fugido. Claro. Não seria nobre, ele admite. Mas por ser instrumento da força com que se mantém a lei e a propriedade, trazia esta outra nobreza implícita das ações reivindicadoras. Olha como ele usa a palavra de um jeito espúrio. Reivindicação nos lembra de direito. Reivindicação é reivindicar algo. É reivindicar saneamento básico, escolas melhores, etc, etc, etc. Reivindicar a posse de um escravo que chegou por contrabando? Isso é violência pura e simples. Aí ele apresenta o protagonista. Cândido Neves. Olha o nome que o Machado escolheu para o protagonista. Cândido. Alvo. Neves. Casado com quem? Com uma moça chamada Clara. Eles são claros e alvos em oposição aos negros, embora ambos sejam, evidentemente, mestiços. Nenhum deles é branco. Mas eles são apresentados na oposição. A oposição aqui é alvo e claro de um lado, negro do outro. A oposição aqui é aqueles com quem a gente vai se identificar e aquela a quem a gente, na melhor das hipóteses, aquela de quem a gente, na melhor das hipóteses, vai sentir pena. E pena não é um sentimento político. Pena é um sentimento moral. A gente deve evitar sentir pena da Arminda. A Arminda não é digna de pena. A Arminda é digna de uma reparação histórica, que o Brasil ainda não fez. Ninguém precisa ter dó da Arminda. O que a gente precisa é reparar historicamente o que mulheres como ela sofreram. Se não bastasse a criatura chamar Cândido Neves,
O narrador usa um recurso manjadérrimo no Brasil para criar empatia. Ele nos apresenta logo de cara a figura como Candinho. Ou seja, ele usa o diminutivo para forjar intimidade. Ele usa o diminutivo para que a gente, talvez, quem sabe, passemos a olhar Candinho com uma certa, digamos assim, empatia. É a pessoa que se liga à história de uma fuga. Aí ele começa a justificar o Candinho. Cedeu à pobreza quando adquiriu o ofício de pegar escravos fugidos. Pobre Candinho, pobre Candinho. Ele cedeu à pobreza. A pobreza obrigou ele a pegar escravos fugidos. Mas aí ele nos diz uma coisa, logo em seguida. Tinha um defeito grave esse homem. Não aguentava emprego nem ofício. Carecia de estabilidade. É o que ele chamava caiporismo. Começou por querer aprender tipografia. Gente, parágrafo, quer dizer, parágrafo não, parênteses biográfico. Tipografia é exatamente a profissão que o Machado aprendeu quando tinha 15 anos e foi na tipografia que ele começou a escrever os primeiros textos literários dele. Machado, como vocês sabem, nasceu no Morro do Livramento, perdeu a mãe muito cedo e ajudava a família vendendo sanduíche na praia. O primeiro emprego que ele teve foi numa tipografia. Começou por querer aprender tipografia, mas viu cedo que era preciso algum tempo para compor bem, e ainda assim talvez não ganhasse o bastante. Foi o que ele disse a si mesmo. Pronto, racionalizou. Negócio chato, tem que ficar aqui e tal, não sei o quê. O comércio chamou-lhe a atenção, a carreira era boa. Com algum esforço, entrou de caixeiro para um armarinho. A obrigação, porém, de atender e servir a todos feria-o na corda do orgulho. Onde já se viu, minha gente? Servir é coisa de escravo. Nenhuma ofensa é maior do que ser rebaixado à condição de escravo. Por isso ele se sentiu ferido. Ele podia ser um homem livre pobre, mas ele não era escravo. E ao cabo de 5 ou 6 semanas, estava na rua por sua vontade. Até hoje a gente tem isso, né? A pessoa pode estar no fundo do poço, mas se tem alguém mais fundo que ela, já ajuda a me sentir um pouquinho melhor. Fiel de cartório, contínuo de uma repartição anexa ao Ministério do Império, carteiro e outros empregos foram deixados pouco depois de obtidos. Ou seja, não estava faltando oportunidades para o Cândido Neves. Não foi a pobreza que o empurrou. Foi outra coisa. Foi o fato de que trabalhar é coisa para escravo. Até hoje, como diria o Oswald de Andrade no Manifesto Antropófago, pelo ideal da aposentadoria. Até hoje, no Brasil, trabalhar tem algo de uma espécie de punição infernal. Diferente de países de tradição, países não escravistas e países de tradição protestante, em que o trabalho é uma forma de realização humana. Num país como o Brasil, trabalho é coisa de quem não tem outra opção. Muito bem, por conta do tempo, eu vou pular algumas partes que vocês podem depois voltar, vocês leram o conto e tal. Só quero chamar atenção para essas coisas aqui, que é bem típico da nossa religiosidade. Tia Mônica, que durante uma boa parte do conto faz o papel da pessoa mais razoável, começa a pressionar os dois, porque assim, olha, vocês precisam se dar um jeito, não dá, precisa cuidar e tal. Olha a fala da Clara: Nossa Senhora nos dará de comer. Aí fica fácil, né? Tia Mônica insistia, e aí Deus nos há de ajudar, titia. Deus serve até para justificar profissão de caçador de escravo fugido. Aí o
belo dia, a tia Mônica também começou a cansar muito, a barriga da Clara crescendo, o filho chegando, ela dá um aperto no Candinho, aí ela fala, Candinho, pelo amor de Deus, alguma coisa mais certa, veja o marceneiro da esquina, o homem do armarinho, o tipógrafo, casou sábado, todos têm emprego certo, não fique zangado, não digo que você seja vadio, não digo porque ela era delicada, porque devia dizer. Mas a ocupação que escolheu é vaga. Você passa semana sem vintém. Olha que resposta do nosso querido Candinho. Sim, mas lá vem uma noite que compensa tudo até de sobra. Deus não me abandona. E preto fugido sabe que comigo não brinca. Quase nenhum resiste, muitos entregam-se logo. O bom é que Deus não abandona ele, mas para o escravo Deus deixa... A Deus dará, né? Deus tem os seus prediletos no mundo. Nem toda pessoa é uma pessoa. Né? Algumas pessoas Deus não abandona. Outras... Tinha glória nisso e falava da esperança como de capital seguro. Muito bem. Seguindo um pouco mais... Ele vai descrevendo que um pouco como é que era, a força era muita, a agilidade também, isso é importante. Isso é importante, porque o conto termina de uma maneira extremamente... É impossível, ao saber que a força era muita e a agilidade também, que chance tinha uma mulher grávida contra esta criatura? A situação era completamente desigual. Ele era homem, ele não estava grávido, ele não era escravo, e ele era forte, ágil e tinha experiência em capturar. Ela era mulher, ela estava grávida, ela era escrava, e ela não tinha a mesma agilidade nem a mesma malícia. Nem sempre saía sem sangue, blá, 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 deixemos isso. Muito bem. Candinho era... Teimoso. E o orgulho de Candinho era maior do que o seu amor de pai. Pois bem, ele não arrumou emprego coisa nenhuma e a única coisa que sobrou foi levar o herdeiro para a roda dos enjeitados. Ele não queria nem pensar na história, mas até que um dia que o proprietário... do lugar onde eles moravam, chegou lá e deu um xeque-mate. Aí vejam o macho Candinho, no alto da sua macheza, como é que ele reage diante de um proprietário. Ao vê-lo, ninguém diria que era proprietário. Quer dizer, num primeiro momento, o proprietário que estava ali acabando com os três, não parecia, não tinha uma aparência de proprietário. Mas a palavra supria o que faltava ao gesto. E o pobre, olha o narrador, e o pobre Cândido Neves preferiu calar a retorquir. Eu gosto de macho assim. Diante do proprietário, abaixa a cabeça. Na frente de uma mulher grávida, você agarra ela e prende com corda. Perfeito. É um negócio assim, sensacional. Fica quieto diante do proprietário e vai lá pegar a escrava fugida. Esse é um moço de fato cheio de qualidades. Muito bem. Até que um dia o Machado cria uma situação no conto que é uma situação inusitada, né? Candinho está tentando, até o último minuto, antes que ele seja obrigado, de fato, mandar o filho para a roda dos enjeitados, ele está tentando ver o que ele encontra, ele está vendo o jornal para ver se ele acha alguém, algum escravo, alguém para capturar, e ele encontrou uma mulata é fundamental, mulata quer dizer que ela era mestiça, portanto, ela era fruto de um possível estupro. Ela provavelmente era uma mucama.
E eu arriscaria dizer que, considerando o que nós sabemos, o que a historiografia já levantou a respeito da época, sendo ela mulata e mucama, a gravidez dela e o motivo dos 100 mil réis como é que chama isso? Me fugiu a palavra. De uma gratificação tão generosa, é muito provavelmente porque ela foi estuprada pelo senhor. Isso é quase certo. Isso acontecia o tempo inteiro. Isso não tem nada, não seria nem um pouco excepcional. Seria, na verdade, excepcional que ela não tivesse sido estuprada pelo senhor. Imaginou que algum amante da escrava a houvesse recolhido? Claro. Evidentemente, a culpa tem que ser dela ou de alguém ligado a ela. É evidente. Ele tem que racionalizar o que ele vai fazer. Ele tem que encontrar uma desculpa. E outra, por princípio, a culpa é sempre do mais fraco. Então, tá tudo certo. A culpa é dela, evidente que é. Mas aí, pobre Candinho, teve que levar o filho para a roda dos enjeitados. E aí, pobre da Arminda. Não é que por uma coincidência terrível do destino, ou uma configuração literária extremamente pensada para criar o dilema moral que a gente deveria recusar, aparece no exato momento em que Candinho está levando o seu filho recém-nascido para a roda dos enjeitados. Estamos diante do título Pai contra Mãe. Se a gente bobeou até agora, a gente vai ter a impressão que a gente está diante de um dilema. Ou Candinho entrega o filho para adoção na roda dos enjeitados, ou ele captura Arminda e cria o filho com o dinheiro da recompensa. Só que não é isso que aconteceu. O que que ele faz? Ele chega por trás dela de uma maneira absolutamente covarde e faz aquilo que, aliás, a ditadura fez aos montes e todo governo autoritário faz. Se vocês pegarem depoimentos de pessoas que foram torturadas, era muito comum o seguinte: a pessoa era procurada pela polícia, ela dava um jeito de mudar a aparência, ela mudava de nome. Então, eu chamo Wilson, passava a chamar João. Então, todo mundo me conhecia por João. A polícia ia atrás, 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 atrás. Aí, de repente, eu chego uma hora, tal, passo um tempo, eu começo a ficar um pouco mais tranquilo, porque eu começo a ter a sensação de que eu estou um pouco mais seguro. Aí, eu saio um dia de casa, assim, com cuidado, porque eu sei que eu posso ser capturado, tal, e vou no supermercado, vou na padaria. Aí é a hora que os caras entravam atrás de mim e diziam assim: Wilson. Ele sabia que agora eu era conhecido como João. Mas se eles dizem Wilson atrás de uma pessoa que realmente chama João, a pessoa simplesmente vai continuar andando, porque não é com ela. Ela não chama Wilson. Só que por mais que você se esforce, o seu nome de nascença, você não consegue não reagir a ele. O que que ele faz? Ele chega por trás dela e diz: Arminda. E ela vira. E ele a prende. Imediatamente. Qual a chance de defesa? Nenhuma. Nem se ela fosse homem, igual, do tamanho dele. Sendo mulher grávida, negra e escrava, piorou. Muito bem, ela começa a se desesperar e a clamar pelo amor de Deus para que ele a solte, porque ela está grávida. E porque se ele a levasse de volta para o senhor dela, certamente ele a castigaria.
Resposta do Candinho é: você é que tem culpa. Quem lhe manda fazer filhos e fugir depois? Do alto da sua moral, olha como ele é superior. A única coisa que ficou subentendida aqui e que a gente não pode deixar passar é que ela fugiu justamente por estar grávida. Quem quer ter filho em cativeiro, gente? Ele inverte a lógica. Quem lhe manda fazer filhos e fugir depois? Não, a lógica é inversa. Qualquer ser humano pensaria: se eu vou ter um filho, eu tenho que fugir desse lugar. Eu não posso ter meu filho aqui. Ele arrastou a Arminda para a casa do Senhor. Ela chegou, enfim, arrastada, desesperada, arquejando. Ainda ali ajoelhou-se, mas em vão. O Senhor estava em casa, acudiu ao chamado e ao rumor. Aqui está a fujona, disse Cândido Leves. Ao que o Senhor respondeu: é ela mesma. Meu Senhor, anda, entra. Arminda caiu no corredor. Ali mesmo o Senhor da escrava abriu a carteira e tirou 100 mil réis de gratificação, que era uma grana preta, e ele tira os 100 mil réis da carteira como se fosse dinheiro de pinga. Cândido Neves guardou as duas notas de 50 mil réis, enquanto o senhor novamente dizia à escrava que entrasse. No chão onde jazia, levada do medo e da dor, e após algum tempo de luta, a escrava abortou. Nesta hora, se um arrepio de terror não percorrer a nossa espinha, alguma coisa de errado aconteceu conosco. Candinho volta para a farmácia, pegou o filho com a mesma fúria com que pegara a escrava fujona de há pouco. Fúria diversa, naturalmente, fúria de amor. Aí, quando ele chega em casa, tia Mônica, que até agora tinha sido razoável, diante de 100 mil réis, resolve mudar de opinião. Tia Mônica, ouvida a explicação, perdoou a volta do pequeno, uma vez que trazia os 100 mil réis. Disse a verdade algumas palavras duras contra a escrava. Evidentemente, contra a escrava. Por causa do aborto, além da fuga. Cândido Neves, beijando o filho entre lágrimas verdadeiras, abençoava a fuga e não se lidava do aborto. E aí a frase mais cruel da literatura brasileira: nem todas as crianças vingam. Bateu-lhe o coração. Meu Deus do céu. O que dizer? Vamos assinar, e aí a gente termina com vocês fazendo comentários e enfim, e a gente conversando um pouco. Dani, se você puder colocar o clipe do Chico, eu agradeço. Já vou compartilhar aqui, só um minuto. Thank you.
dona se banhou, eu não estava lá. Por Deus Nosso Senhor, eu não olhei sinal. Estava lá na roça, sou de olhar ninguém. Não tenho mais cobiça, nem enxergo bem. Pra que me pôr no tronco, pra que me aleijar? Eu juro a vós, mercê, que nunca vi sinhá. Por que me faz tão mal com olhos tão azuis? Me benzo com o sinal da Santa Cruz. Cheguei no açude atrás da sabiá, olhava o arvoredo, eu não olhei sinhá. Se a dona se despiu, eu já andava além. Estava na moenda, estava pra xerer. Pra que talhar meu corpo, eu não olhei sinhá. Pra que vós me encer, meus olhos vai furar? Eu choro em Yorubá, mas oro por Jesus. Pra que vós me encer, me tira? E assim vai se encerrar o conto de um cantor, com voz do Pelourinho e Ariche Senhor. Atormentado, herdeiro sarará, do nome, do renome de um feroz senhor de engenho, e das mandingas de um escravo que no engenho enfeitiçou sinhá. Novo. A canção é sensacional. Sensacional. É uma das maiores canções do Chico Buarque, na minha opinião, pelo menos. E ela é de 2010, muito recente. Depois, ouvindo essa canção em 21, a gente vê como que a escravidão continua
entranhada na nossa sociabilidade de uma maneira absolutamente aterrorizante. Eu queria dizer algumas coisas, mas eu não vou analisar muito, porque eu quero ouvi-los e quero conversar com vocês um pouco, né? Eu queria só chamar a atenção para três coisas. Primeiro, que vocês observam que... Wilson, desculpa, temos ainda um tempinho, então, se você quiser falar mais um pouquinho sobre a música, mais do que você estava pretendendo agora, ainda dá tempo. Tá. E eu estou anotando aqui os comentários, daí depois eu retorno para você. Tá bom? Ótimo. Obrigado, Dani. Primeira coisa que a gente pode... anotar, a gente pode, assim, que fica explícita na canção. Quer dizer, a primeira coisa, na verdade, que eu vou falar por último, a primeira coisa que essa canção tem de fundamental é que a gente está diante da voz da escrava. Isso é muito difícil de fazer e eu vou tentar discutir por quê. É muito difícil e é sensacional que ele tenha conseguido. Se a gente olhar para a atitude da Sinhá, que não tem voz na canção, mas que é a força destrutiva que torna tudo aterrorizante, toda a atitude dela tem a ver com uma única coisa, com o fato de que ela pode. É um exercício de poder pelo exercício de poder. Uma sociedade organizada dessa forma, uma sociedade em que alguém tem a liberdade de exercer o poder apenas porque o poder é dela, é uma sociedade em que reina o capricho, o arbítrio e o sadismo. Nada do que a escrava fez justifica a punição que a Sinhá está prestes a lhe impor. Primeiro, porque muito provavelmente a escrava, de fato, não foi olhar assim a coisa nenhuma, porque o que, que ela ia ganhar com isso? Não faz o menor sentido. Então, portanto, toda a atitude da Sinhá é uma atitude deliberadamente sádica, escrachadamente sádica. Trata-se de demonstrar poder sobre o mais fraco, sobre alguém que não tem como reagir, que não pode se impor, que não pode impor resistência. E o tipo de castigo que ela está disposta a impor à escrava é o castigo, assim, quase que pior que a morte. Porque vocês veem, para que talhar meu corpo? Para que me aleijar? Para que vós me ser, meus olhos vai furar? Aí tem um verso lindo. Eu choro em Yorubá, mas oro por Jesus. Para que Vassuncê me tira a luz? Verso lindo. Dois versos lindos, aliás. Lindos e terríveis. Eu choro em Yorubá, mas oro por Jesus. Outra coisa que eu quero comentar antes de falar da voz da escrava. Observem que no fim... Isso é uma coisa muito comum no Chico e é uma coisa que a gente deve valorizar muito, é que o Chico Buarque nunca aponta o dedo. A gente tem uma mania na nossa sociedade que é a seguinte: como a gente é uma sociedade muito despolitizada, é uma sociedade onde as noções de direito e de cidadania nunca valeram de fato, então, a gente tem uma mania que é a seguinte: a gente não sabe transformar as nossas
inquietações, as nossas frustrações em reivindicações. Por quê? Porque para poder reivindicar, a gente teria que apelar à linguagem do direito. A gente teria que dizer, veja, eu tenho o direito de ter um tratamento digno. Como a nossa sociedade sempre foi uma sociedade em que o direito se apresentou de um jeito torto, como o pai contra a mãe acabou de provar para a gente, em que a lei vale para cá e não vale para lá, em que a lei pode ser manipulada, dependendo das circunstâncias, a gente não sabe operar a linguagem do direito. Então, a gente tem dificuldade de reivindicar. Então, a única coisa que a gente sabe fazer é reclamar. E, normalmente, a gente reclama de um ente abstrato, chamado governo. Quando a gente ainda especifica o governo, tipo, governo Bolsonaro, melhor, porque daí você está dando nome à figura. Mas é muito comum que as pessoas falem de governo de um modo genérico. O governo não faz, o governo não liga, o governo não sei o quê. Isso só é possível numa sociedade totalmente despolitizada. Ou, como diria o Capitão Nascimento em Tropa de Elite 2, o sistema. Que sistema, criatura? O sistema tem nome e sobrenome. Não tem sistema coisa nenhuma. Tem uma articulação entre procuradores, policiais, traficantes, o escambau, vamos descobrir qual ela é. Não tem sistema. Sistema é o quê? A Matrix? Não tem Matrix. Tem uma estrutura que mantém as coisas como elas estão. Então, falar de sistema, de governo, de sociedade, de elite, tudo isso é despolitizado. Porque não reivindica, não coloca aquilo que se quer, aquilo que é direito, na chave da reivindicação, na chave da mobilização política, se coloca na chave da lamentação moral. Pobre de nós. Pobre de nós que vivemos num país onde os políticos roubam. Pobre de nós que vivemos num país que o governo não olha para o povo. Continuaremos pobres pela eternidade, se a gente continuar pensando assim. Nunca nenhum direito foi conquistado sem luta. Nunca. Nunca ninguém acordou um dia e disse, o rei acordou um dia e falou assim, vamos criar a jornada de 8 horas para os trabalhadores. Por quê? Ah, porque eu sonhei. Eu sonhei que, na verdade, trabalho infantil é uma coisa ruim. Então, vamos extinguir o trabalho infantil. Eu sonhei que deve ter férias remuneradas. Então, vamos dar férias remuneradas. Gente! Porrada! Reivindicação, luta, greve, mobilização. Quando eu falo em porrada, eu não estou falando em luta armada, não. Longe de mim, ainda mais com um maluco armamentista no governo. O que eu estou falando é, ou a coisa se coloca para valer no espaço público e se impõe como reivindicação, ou a gente vai ficar se lamentando. E aí, o Chico não faz isso. Ou então a gente culpa alguém. Ah, é porque a elite, nababá, vai beber. Ah, bonito, né? Eu não sou elite, ou pressuponho que não sou elite, portanto, eu não sou culpado. Um dia eu vi um motorista de ônibus dizer assim, o problema é que brasileiro... Eu falei, puxa vida, ele deve ser o quê? Argentino? Colombiano? Francês?
Porque para falar que brasileiro é assim ou assado, eu tenho que me colocar fora da condição de brasileiro. Então, eu não sou brasileiro? Eu não participo da mesma mixórdia? Eu não tenho responsabilidade nenhuma nisso tudo? Temos, sim, senhores. Todos nós. Eu posso não oprimir, eu posso não mandar cegar nenhuma escrava. Isso eu nunca faria, nem farei, nem etc. Nenhum de vocês. Mas nós somos responsáveis pelo país em que vivemos, pela realidade em que vivemos. Vamos mudá-la de hoje para amanhã? Evidentemente que não. Agora, não vai ser lamentando que ela vai mudar. Outra coisa, adoro também quando a pessoa fala em ser humano. O ser humano é o máximo. O ser humano é ganancioso. Essa é a frase despolitizada por excelência. Primeiro, porque se a humanidade é gananciosa, então não há o que fazer. A gente só pode aceitar. E talvez lamentar por ter nascido na ponta de baixo e não poder oprimir quem está mais abaixo. Aí vira o Deus dará. Quem nasceu em cima está bem, quem nasceu embaixo está mal. Só te resta aceitar. Ao vencedor, as batatas. Ao perdedor, o esquecimento eterno. Se estivermos entre os perdedores, devemos nos acomodar à nossa insignificância. O Chico não aponta o dedo. Ele fala assim: e assim vai se encerrar o conto de um cantor com voz do pelourinho e ares de senhor. Ele admite: a voz que canta é parte do problema. Cantor atormentado, herdeiro sarará, do nome e do renome de um feroz senhor de engenho e das mandingas de um escravo que no engenho enfeitiçou, sinhá. Ele não se colocou fora do problema que ele cantou. Ele está incluído. Aí vejam. É o único momento em que a voz do enunciador aí aparece. No outro momento, todo o restante da música é a voz da escrava. A questão é: como dar voz a quem historicamente teve sua condição de pessoa e de sujeito ativo na construção do país negada? Como dar voz para alguém que nem era, de fato, totalmente uma pessoa, mas era uma coisa que podia ser vendida e comprada? Como dar voz a uma escrava relativamente idosa, mulher, e prestes a sofrer uma violência arbitrária, sustentada apenas no capricho da sinhá, e nos horrores de uma sociedade e de uma sociabilidade que foram e continuam profundamente escravistas? Sem o conjunto do entorno, assim há, por mais dinheiro que tivesse, não poderia fazer o que fez. O que dá lastro para a brutalidade é que, no limite, a gente cresceu acreditando que há algo de natural nisso. A gente sabe que isso é esquisito, a gente sabe que isso é horrível. Mas, de repente, um cara fala que, a partir da eleição dele, vai ser tiro na cabecinha, e ele ganha a eleição. Então, tem uma parte grande da nossa sociedade e daquilo que nós somos que considera isso normal. E que legitima essa barbárie todos os dias, horas e minutos. E se a gente não encarar essa barbárie dentro de nós, não adianta ficar apontando o dedo para os outros.
É isso, gente. Obrigado por ouvir, pela paciência. Eu quero agora ouvi-los, quero conversar com vocês. Então, a palavra está aberta, já temos alguém que levantou aqui a mão, ele também fez um comentário, e eu anotei também alguns comentários que foram feitos, mas eu queria agradecer ao Wilson essa excelente aula, né, o cuidado com a forma estética, né, sem absolutamente a separação que comumente é feita, né, entre a forma literária, né, o processo social, a nossa história, o ser humano de outra perspectiva, né, mais lucaxiana, e não a perspectiva do ser humano igual em todos os lados, como diz o Antônio Cândido. E muito bom, né, enriqueceu muito o material e muita coisa me fez pensar aqui e acrescentar as leituras, né, já feitas, e eu acredito que para todos também, né, muitas surpresas aqui. Então, obrigada pelo seu tempo, e a palavra está aberta, a gente teria mais de meia hora para fazer esse debate, e tem muita coisa aí para se falar, né? Então, Miguel foi o primeiro que levantou a mão. Isso, boa tarde. Obrigado, boa tarde, professor. Miguel, bom te ver. Obrigado, professora. Eu coloquei As Caravanas, que é uma música de 2017, do Chico, também é muito interessante. Eu me lembro de ter trabalhado esse conto na tua aula de realismo brasileiro, lá no ICC Sul. E aí, a senhora passou também alguns trechos do filme Quanto Vale o É por Quilo. E eu acho que conversa muito bem com o conto, e conversa muito bem também com a canção de 2017, As Caravanas, do Chico, que eu coloquei aí. Professor, sobre a música Sinhá, para mim não ficou muito claro se era um escravo ou uma escrava, sabe? Com relação ao conto, tá ok, mas eu procurei assim na música, na letra, não tem algo que indique se é um homem ou se é uma mulher, mas a voz, o principal é de onde vem a voz. Aí eu fiquei com essa dúvida. Miguel, obrigado pelos comentários, né? Acho que tem toda a razão. Caravanas é uma música extraordinária, daria uma outra grande, grande discussão aqui para a gente. Você tem toda a razão. Eu concordo que, assim, que não há uma evidência explícita. E aí, para te responder devidamente isso, a gente precisaria voltar à música e observar as imagens que ela usa, as imagens que a música usa. Né? Embora no limite, eu entendo a dúvida e concordo com ela, embora no limite, de fato, eu acho que você tem razão, no final das contas, se for um escravo ou se for uma escrava, a gente estaria diante do mesmo quadro de abuso, de arbitrariedade, de sadismo, né? Ela diz assim, veja que tem uma parte que ela diz assim, não tenho mais cobiça, nem enxergo bem. Um homem não diria, assim, você pode falar, não, mas ele está cobiçando a mulher no sentido sexual. Pode ser, Eu imaginei dessa forma. Que tenha despertado ciúmes no senhor, e aí ele canta, digamos assim, que para quem ele canta seria para o senhor, que manda castigá-lo. Mas você vê que o senhor não é mencionado. É assim, sempre. Sempre. E aí tem uma questão que é o seguinte, só para comentar uma coisa brevemente. Eu acho que é exatamente o que a Luísa está falando. Historicamente, as sinhás tinham rixas com as escravizadas. A gente vê o Gilberto Freire descrever, em Casa Grande Senzala, cenas horripilantes dos horrores que as sinhás produziam contra as escravizadas.
E eu acho que essa cobiça aí, embora eu possa estar enganado, evidentemente, mas eu acho que essa cobiça e o conjunto de imagens que ela usa, eu procurei a Sabiá. Eu estava no arvoredo, eu não olhei Sinhá. Me parece uma mulher falando com outra. Embora, para te responder devidamente, a gente tivesse que pegar a música e fazer uma análise mais minuciosa. Mas eu acho que essa cobiça tem mais a ver com o fato de como se ela tivesse, como se fosse uma cobiça feminina, de uma inveja ou de uma superioridade em relação a Sinhá. Você sabe, por exemplo, que tem uma passagem em Casa Grande Senzala, vou contar muito rapidamente, que uma mucama, tinha uma, o Gilberto Freire conta isso, está lá no Casa Grande Senzala. Ele conta que a mucama servia. E aí o que acontecia? Durante um período, as mucamas eram muito mais bonitas que as sinhás. Muito mais bonitas que as sinhás. Aí você fala assim, por que, que elas eram muito mais bonitas que as sinhás? Já que se as sinhás tinham tudo, se elas tinham do bom e do melhor, se elas vestiam os melhores tecidos, etc. E tal. Só que tinha um problema. Uma sinhá não colocava o pé no chão. Uma sinhá era carregada. Se ela fosse para a cidade, ela era carregada. Uma sinhá, na verdade, acabava... O Gilberto Freire fala que as sinhás com 30 anos pareciam velhas, terríveis. Assim, muito envelhecidas, muito pálidas. Fisicamente, muito degradadas. O que parece um contrassenso, mas não é. Porque elas não podiam fazer atividade, nenhum tipo de movimentação física, porque trabalho físico e manual é coisa de escravo. E as mucamas, ao contrário, tinham... O trabalho delas exigia isso. Então elas tinham um corpo, evidentemente, muito mais ativo, vivo e atraente do que as sinhás. E o Gilberto Freire conta uma história em que um dia a pobre da mucama vai servir a família no jantar e o senhor resolve fazer um comentário. Miguel, ele diz assim, que dentes lindos tem essa mucama. Assim a calou. Numa sociedade patriarcal, ela jamais confrontaria o marido na frente de todo mundo. Certo? Certo. Ela não poderia fazer isso. Mas ela pode agir contra a mucama. O que ela mandou fazer no dia seguinte? Mandou arrancar todos os dentes da boca da sinhá. E serviu ao marido numa bandeja de prata. Dizendo, você não achou os dentes dela bonito? Fica para você. Capricho e sadismo. Isso está narrado em Casa Grande e Senzala. Isso está em Casa Grande e Senzala. Pega o PDF, bota aí, procura, você vai encontrar. Beleza. Obrigado, professor. Imagina, imagina. Esclareceu bastante. Muito obrigado. Então, tem vários comentários aqui e a Luísa também, Luquezzi, levantou a mão para falar. Então, eu vou... Dani, seu microfone está bem baixinho. Aumenta aí. Eu acho que você pôs o fone, né? Obrigada, Dani. Eu tive que colocar aqui o fone porque tem outras pessoas aqui na mesma condição agora, trabalhando online. Então, tem vários comentários, né? O que é muito bom. E a Luísa, além de ter levantado a mão, continua também escrevendo aqui no chat. E tá tão interessante, Wilson, que eu acabei fazendo foto aqui dos comentários pela dificuldade de olhar tudo, né? Então, posso começar pelos comentários, Luísa, aqui escritos, e aí você fala, porque quem for falar pode ter mais um tempinho, né? Então, vejam, tem os seguintes comentários, né? Primeiro, muita gente colocou, meu Deus, assustador, né? E o que nos diz da,
da sensibilidade, né, que abriu também muito os olhos, né, para essa leitura mais demorada do conto. Então, bem interessante. A Cláudia, que não sei se ainda está, porque ela pediu desculpa porque teria uma reunião, mas a gente discute e depois ela olha a resposta, né? Ela fala assim: vejo diante do cenário atual, com muito pavor, a possibilidade da barbárie voltar a ser naturalizada em nosso país. Esse tempo nunca acabou. Grata pela possibilidade de poder participar desse curso. Gratos ficamos nós. Aí tem mais outros comentários. Tem o da Ana Cotrim, né, sobre Sinhá. Para mim, não é um homem escravizado. É a continuação do debate que o Miguel abriu, né? É, sobre Sinhá. Para mim, é um homem escravizado por quem a Sinhá se apaixonou e está sendo punido pelo senhor, proprietário e marido. E a Luísa fala: para mim, é uma mulher, porque historicamente as Sinhás tinham rixas com as escravizadas. Érica, eu acredito que Sinhá o tenha denunciado. Luísa, Luquezzi, então existe uma leitura histórica disso. Né? E aí segue, acho que é a Luísa, acho que é cobiça sobre a vida da Sinhá, os bens. Então, acho que já tem bastante comentário aí para você organizar o retorno, né, Wilson? E aí a Luísa também pode falar, né, depois que você responder esse lote aí de questões. Ah, depois tem mais comentários. Obrigado, Deane, obrigado a todas as perguntas. Gente, ó, eu vou compartilhar a tela. É claro que, assim, eu tô longe de querer dar qualquer palavra final sobre qualquer coisa. Mas... sobre especificamente a questão do escravo, do senhor, da sinhá, etc. Ó, olhem a letra, vamos olhar a letra. Ó, então, vocês estão vendo bem? Sim, sim. Tá ótimo. Veja, ó, você tem uma voz falando com a sinhá. O título da música é Sinhá. Não tem nenhum momento, nenhuma referência a um senhor. Se a dona se banhou, eu não estava lá. Por Deus Nosso Senhor, eu não olhei Sinhá. Estava lá na roça, sou de olhar ninguém. Não tenho mais cobiça, nem enxergo bem. Para que me pôr no tronco, para que me alejar? Eu juro a vós me sei que nunca vi Sinhá. Por que me faz tão mal com olhos tão azuis? Me benzo com o sinal da Santa Cruz. Eu só cheguei no açude atrás da sabiá. Olhava o arvoredo, eu não olhei Sinhá. Se a dona se despiu, eu já andava além. Estava na moenda, estava para Xerém. Para que talhar meu corpo, eu não olhei Sinhá. Para que vós me sê, meus olhos vais furar. Eu choro em Orubá, mas oro por Jesus. Para que Vassuncê me tira a luz? Então, veja, a gente pode ficar em dúvida a respeito do fato de ser um escravo ou uma escrava. Ainda que eu ache, pelos motivos que a gente discutiu, que seja uma escrava, mas isso é uma discussão que está em aberto. Eu acho que é absolutamente plausível a hipótese de ser um homem. Não há nenhum elemento claro que defina o gênero de quem está sendo punido por esse gesto. Agora, o agente da punição está claro, é Sinhá, não tem senhor na jogada. Por não ter senhor na jogada, é que, como eu comentei antes, eu acho que se trata de uma questão entre mulheres. Se fosse uma questão de, primeiro, uma Sinhá se apaixonar por um escravo, é algo de que praticamente não se tem registro. Senhor estuprar mucamas era o cotidiano, era o esperado. Senhores cometerem adultérios a qualquer momento era o esperado, em qualquer sociedade patriarcal.
Sinhá se apaixonarem por escravos é algo quase mistificador. Mas eu não estou dizendo com isso que, assim, eu não consigo ver assim, nenhuma relação entre esses dois sujeitos aí, entre a pessoa que vai ser castigada, que é uma escrava ou um escravo, e a pessoa que castigará, que é a Sinhá. Agora, não tendo o Senhor na parada, isso me faz crer que não se trata de forma alguma de uma competição por amor de Sinhá ou por algum tipo de movimento masculino que esse escravo possa ter feito na direção da Sinhá. Porque daí seria o Senhor que estaria comandando o... Não, tá, não seria assim, ah, seria o Senhor que estaria comandando a punição. Então, o fato de ser assim, ah, para mim, é muito significativo. Né? Mas é isso, mas assim, mas eu acho que essa é a minha opinião, isso é mais ou menos aí o que eu vejo. Né? Mas, evidentemente, isso está aberto, a gente pode discutir e muita coisa é possível. Só um último comentário para passar a palavra... para a Luísa e para a Ana, eu concordo, acho que foi a Cláudia que comentou, né? A barbárie nunca acabou. A barbárie, para uma parte da população brasileira, nunca acabou. Nunca acabou. Né? E a nossa modernização permaneceu, na verdade, apenas... Ela mudou uma face, coisas aconteceram, houve ganhos, houve conquistas, mas a gente ainda tem uma dívida histórica que é difícil, assim, que eu espero que a gente seja capaz, a gente esteja à altura dela, mas não vai ser fácil, não. A gente tem uma briga difícil pela frente. Então, Luísa... Oi, professora. Vocês estão conseguindo me ouvir? Sim. Beleza. Primeiro, agradecer, professora, a aula, a oportunidade. Foi excelente poder ver as coisas com essa noção. Ainda mais sendo uma mulher branca, então acho que é importante a gente fazer sempre esse exercício para lidar em sala de aula, às vezes com alunos de maioria negra, inclusive. E aí a minha pergunta, ela vai muito nesse sentido da sala de aula mesmo, né? Que é um processo bem desafiador quando a gente vê as teorias e estuda nessa perspectiva, especialmente porque hoje a gente, professor, sofre muito mais uma perseguição ideológica dentro das escolas, né? Eu venho de um contexto de ensino particular, em que isso é ainda mais reforçado. Então, assim, eu já sofri diversos ataques de pais, até de colegas, e às vezes até da própria instituição, nos lugares em que eu trabalhei, por falar coisas básicas e óbvias que seriam direitos humanos, né? Tipo assim, não é legal você, sei lá, bater numa pessoa, ou você, sei lá, gostar de agressão, ou homofobia, ou racismo. E tudo isso hoje parece levantar uma bandeira ideológica, sabe? E aí eu tenho me sentido cada vez mais acuada dentro de sala de aula para entrar nesses debates, para entrar nessas questões que permeiam a literatura, né? Eu também dou aula de produção de texto, que aí já é outra dificuldade também, porque como é que você vai ensinar escrita, como é que você vai ensinar leitura se você não ensinar pensamento crítico, né? Não tem como você, até pelos próprios temas cobrados nos vestibulares, né? Eu vou muito para essa área, assim, para esse lado de pensar no vestibular, não, mas isso aqui se justifica na medida em que a UNB cobra, na medida em que o Enem cobra. Mas tem coisas que realmente fogem um pouco desse escopo, sabe? E me dá realmente um medo dessa perseguição. Eu me sinto acuada, às vezes eu mudo as minhas escolhas de trabalho para textos que não tragam esses assuntos tão especificamente por medo dessa retaliação, assim, porque já fui chamada de comunista, esquerdista, que sou com muito orgulho, mas eu preciso de um emprego, né? Então, às vezes, isso vira até uma questão de demissão, e a gente, nesse momento, na atual circunstância do país, não está podendo se dar esses luxos, né? Enfrentar algumas dessas batalhas. Fora que é mentalmente muito cansativo você ter que ficar justificando todas as suas escolhas, pensando em tudo isso para criar alguma coisa assim. E aí eu vejo, por exemplo, Machado é o meu autor preferido.
Eu gosto pessoalmente dele, além de entender a importância que ele tem no Brasil, num país em que ele foi institucionalmente embranquecido, né? E eu gosto de trabalhar o Machado com esse viés acadêmico que a gente aprende muitas vezes, que eu aprendi no curso de letras, quando me formei e tal, e que aprendo ainda hoje. E como traduzir isso para a sala de aula sem parecer que eu estou sendo comunista, apesar de eu estar, sabe? Essa é mais a minha questão, assim, de foro prático mesmo. Luiz, agradeço muito a questão é muito pertinente, né? Certamente ela não tem uma resposta simples, mas o que eu tenho para te dizer é o seguinte, você descreveu com muita precisão o momento atual, né? E quando você descreveu, o que a gente observa é que a gente vive um momento que a gente poderia dizer que ele está encharcado de opressão, de violência e de autoritarismo. Ele está tão encharcado disso que você usou várias vezes a palavra acuada. Isso dá a dimensão do nível de violência com a qual a gente está começando a se habituar a conviver todos os dias. E do quanto isso nos custa, quando você disse, por exemplo, muito bem, o esforço que é você ter que lidar com isso, né? Quer dizer, como é que eu lido com uma violência dessa ordem, com um nível de opressão desse tamanho, e ao mesmo tempo sou obrigado a ouvir que a gente está numa democracia? Assim, alguma coisa está fora da ordem. Ou a democracia acabou, e a gente precisava falar isso em voz alta, ou o que a gente está sentindo é loucura. Como o que eu acho que você descreveu não tem nada de loucura, é extremamente preciso, eu acho que a democracia acabou. Só que ela não morreu. E aí vai depender um pouco da gente ver o que é que vai acontecer daqui em diante. Um pouco da gente, um pouco de tudo, a gente não depende da gente diretamente, mas depende também da gente, né? Então, assim, queria dizer isso, né? Quer dizer, assim, é um atestado, é uma fala forte, clara, de que não estamos no momento em que democracia e liberdade tenha qualquer lastro na realidade concreta e material. Isso são palavras vazias e idealistas, que podem funcionar neste momento como formas de reivindicação, formas de a gente lutar por uma superação dessa opressão, dessa violência, desse autoritarismo que você descreveu tão bem quando você falou de como isso está entranhado ali no dia a dia, das suas escolhas, da aula, de tudo. Quanto à pergunta que você me fez, é claro que essa pergunta é muito delicada porque cada contexto é um contexto. Há contextos que são mais... há contextos que são mais... que a gente consegue um pouquinho mais de espaço, há contextos que são mais opressivos, há contextos que... Enfim. Então, depende um pouco de contexto para contexto. Embora eu não tenha resposta para te dar por conta disso tudo, porque, afinal de contas, de fato, é uma coisa que está... Isso é um espírito do tempo, isso é uma condição que eu espero que a gente supere, espero muito que a gente supere. Mas, como no momento a gente não superou essa condição ainda, a gente precisa reconhecê-la, né? Não só porque a gente precisa do emprego, que é algo fundamental, mas, inclusive, pela nossa saúde, pela nossa própria saúde mental e psíquica. A gente não pode entrar em embates desse jeito o tempo inteiro, senão a gente enlouquece. Entra, começa a ficar deprimido, começa a ficar doente. Então, o que eu te sugeriria, assim, com muita humildade, porque, de fato, eu não tenho... quem sou eu para dizer como você resolver isso, o que eu te diria é o seguinte, se fosse colocar um conto desse em debate, chamar a atenção, sabe, assim, tipo,
usar os recursos do narrador contra ele, do tipo, o narrador usa uma linguagem pseudocientífica para naturalizar a violência. Você usa uma linguagem analítica, pretensamente objetiva, sobre o conto de um autor canônico, em que você não aperta demais como eu apertei aqui. Mas você coloca o problema, olha aqui, tal, não sei o quê, e para no elemento do reconhecimento, da análise, sem avançar para a interpretação muito. Porque daí, se alguém te falar alguma coisa, você fala, não, mas esse é um conto do Machado de Assis, esse é um dos contos mais conhecidos do Machado de Assis. Eu só disse o que está escrito. Eu não falei nada. A escravidão acabou em 88. O presidente disse mais de uma vez que ele não tem nada a ver com a escravidão, que ele nunca teve escravo. Ué, não estou falando mal do Bolsonaro. Não estou falando mal de ninguém. Bolsonaro não teve escravo. Assim, estou brincando um pouco, mas só para dizer assim, eu acho que às vezes a gente acaba sendo obrigado aqui a gente tem liberdade para dizer as coisas e caminhar na direção da interpretação. Na situação da sala de aula, mesmo na universidade, que tem, claro, uma liberdade maior do que a gente tem numa escola privada, sem dúvida nenhuma, mesmo assim, eu posso te garantir que as coisas não são assim tão à vontade. E que, às vezes, quando eu falo certas coisas, às vezes eu não consigo não sentir algum mal-estar. Eu não consigo não sentir que aquilo pode, de alguma maneira, eu não consigo me sentir absolutamente à vontade. Eu posso até falar por um ato de, sei lá, de teimosia, mas te dizer que eu digo aquilo e fico relax, não necessariamente. Né? Agora, você tem toda a razão, no caso da escola particular, a situação é outra, e mesmo de outras escolas, né? E a depender da escola é pior ainda. Então, assim, se eu posso dizer algo e ajudar de alguma maneira, eu tentaria algo por aí, em que você, na verdade, coloca a coisa numa linguagem que, na verdade, parece puramente analítica, em que você não tá doutrinando ninguém, você não está, sabe assim, nenhuma acusação de doutrinação. Você está falando de um conto de 1906, de um sujeito que morreu em 1908, que é o escritor mais celebrado da literatura brasileira, e você fica nessa. E aí, como dizem, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quem não tiver, paciência. Isso. A Luísa também está agradecendo aqui a sua resposta, Wilson. E essa angústia, Luísa, eu creio que foi isso que nos impulsionou a cair nesse campo, né, oferecer esses cursos, e eu queria te convidar para ficar com a gente sempre, né? A UNB está lá, o departamento, a pós-graduação, os grupos de estudo, que eu acho que isso ajuda muito, quer dizer, é o coletivo, né? Infelizmente, hoje a Ana Laura não pôde estar, mas ela vai ter o retorno, né, desses debates que foram suscitados pela aula do Wilson, né? Mas eu não, eu levantei a mão para falar sobre isso, mas a Ana está inscrita, a Ana Cotrim, então vamos deixar. E, assim, a gente já está no limite da aula, eu posso também não falar, claro. E nós estamos com um minuto apenas, mas, assim, se alguém puder ficar mais um instantinho até que as questões sejam respondidas, a gente agradece, mas não é obrigatório, obviamente, né? Porque outras pessoas têm aula, têm reuniões, etc. Tá? Então, Ana, querida. Oi, boa tarde, pessoal. Wilson, Deane, Dani. Gente, eu abro mão da minha fala, podem continuar. Eu ia fazer um comentário, agradecer a aula e fazer um comentário, mas deixa os alunos falarem, o Wilson. Acho que tem mais sentido diante do pouquinho tempo que a gente tem. Sim, então tudo bem, Ana. Depois, né, a gente tem outros momentos também.
Eu só queria, então, eu levantei a mão rapidamente. Queria, Luísa, dizer que a gente tem que acreditar na força que a literatura tem, que foi isso que o Wilson começou falando, né? Dessa forma estética. E às vezes, ao invés de a gente fazer afirmativas, né, com a nossa angústia tão grande, né, e a nossa pressa, nossa urgência que existe, que é normal, e além do mais, você sendo jovem, eu acho que apresentar o conto já é muita coisa. E fazer perguntas, não precisa afirmar nada, né? Como o Wilson disse, está tudo ali no conto, né? Então, ele tem força, né? E assim, fazer perguntas, o que vocês acham? Só isso, né? Não precisa nem falar em nome de ninguém, nem do Marx, né? Enfim, é uma fase, e isso vai passar com o nosso empenho. Então, quem mais quer falar? Eu tenho aqui comentários, a Júlia já está se despedindo, agradecendo muito, tá, Wilson? Os agradecimentos são muitos, e eu tenho aqui um comentário, deixa só eu pegar aqui a foto, que já passou, para você ver que tá, eu estou amando, porque tem muito comentário, muito, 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 né? Acho que foi uma das aulas com mais comentários. Então, a Karina está dizendo aqui que eu pensei agora que é interessante o texto não marcar o gênero, mas também interpretando como um homem escravizado me remete à discussão de Angela Davis, por exemplo, embora localizada nos Estados Unidos, sobre o embate entre sufragistas brancas e os homens escravizados negros e como as implicações de classe, raça e gênero tornam complexas as questões históricas. Também a Ana Cotrinha já tinha agradecido que ela trabalha com conto, mas que foi muito importante para ela, né, para completar, né, as leituras que ela faz. Mais agradecimento. A Luísa disse que o nível nas escolas é esse mesmo. O Lincoln, que não tinha falado, nossa, professora Luísa, esse diálogo foi uma luz, agradeço. Tudo bem, eu tenho uma... Ah, pronto. Então, eu acho que é isso, se alguém mais quiser falar, né, eu ficaria aqui até a noite. Né? São esses momentos que a gente põe também nossas angústias, né? E nos aproxima, né, daquilo que não pode ser um discurso puramente acadêmico. Quem mais quer falar? Bom, tendo assim, eu agradeço imensamente a oportunidade de estar com vocês, né? Queridos ex-alunos, queridos alunos dos nossos professores, né? E vamos para a próxima aula, que tem mais questões aí, e uma coisa vai complementando outra, né? E vocês todos fiquem com a gente, né? Sempre. Que para a gente isso é fundamental. Foi muito boa a tarde, uma alegria, um encontro maravilhoso. Quem abriu o encontro foi excelente, aprendi muito, infelizmente preciso sair. Professor Wilson, a Érica, gostei muito da aula e dos aprendizados incríveis sobre o Machado, só agradeço. Gente, então, também queria agradecer muito. Tá, queria agradecer muito a oportunidade de ter conversado com vocês. Espero que a gente tenha tempo em outra ocasião. A gente vai ter mais uma aula ainda. Daqui 20 dias a gente vai ter uma aula. Aí vai ser um outro assunto, que vai ser o Bandeira. Vai ser uma outra pegada. Mas a gente vai ter chance de se ver novamente. E aí, quem sabe, também num dia em que a gente consiga falar dessas outras questões com mais tempo. Porque, de fato, todo mundo tem milhões de compromissos e é tudo muito compreensível. Deane, Ana, Cotrim, Daniele, Ana Laura não está aqui, mas ela foi fundamental para tudo isso. Sim. Muito obrigado pelo convite e contem comigo sempre que quiserem e precisarem, tá bom? Contaremos. Dani, muito obrigada, querida. Você estando aí dá uma segurança imensa. Além dos debates de sempre.